Bom galera, eu gravei o áudio aqui separado porque na hora que eu fiz o vídeo tava tendo muito barulho aqui em casa, então eu gravei só o som do jogo. Então vejam aí, né, eu não vou estar falando, mas para explicar algumas coisas. Usem sempre Igni e o Igni não, Quen pra se proteger e o Irden pra tirar mais dano quando a aparição estiver dentro do círculo. Só batam quando estiverem com o escudo. E não tentem bater naquelas aparições que ela invoca depois de sofrer um dano. Fujam delas, porque se você, mesmo que você bata uma vez, ela vai tirar dano seu, porque você fica sangrando. Então corram pra longe que vai tirar, que elas vão sumir. Teve uma vez que eu tentei bater, mas é porque estavam me perseguindo, então eu achei melhor matar. E eu tomei dano desnecessário, porque às vezes, porque eu fui descuidado, então é só ter cuidado, usar o escudo, fugir e não bater nas aparições que ela invoca. E eu os esquivo, é só vocês verem no vídeo como eu fiz mais ou menos.